Os sistemas de gestão empresarial, ERP e CRM. Os sistemas de gestão empresarial, ERP e CRM desempenham um papel crucial nas organizações modernas, fornecendo ferramentas e recursos para o gerenciamento eficiente de processos e relacionamentos com clientes. Essas soluções tecnológicas têm sido amplamente adotadas por empresas de diversos setores, com o objetivo de melhorar a eficiência operacional a tomada de decisões estratégicas e a satisfação do cliente. Entre os sistemas de gestão empresarial mais populares estão o SAP, o Oracle ERP e o Microsoft Dynamics, enquanto os sistemas de CRM mais conhecidos incluem o Salesforce, o Microsoft Dynamics CRM e o Zoho CRM. Uma das principais vantagens dos sistemas de gestão empresarial é a integração de dados e processos. Essas soluções unificam diferentes áreas e departamentos da empresa, como finanças, recursos humanos, estoque e produção, permitindo que todas as informações sejam centralizadas e acessíveis em tempo real. Isso simplifica a comunicação e a colaboração entre as equipes, evitando a duplicação de dados e garantindo a consistência das informações em toda a organização. Além disso, os sistemas ERP oferecem recursos de automação que agilizam os processos operacionais e reduzem a dependência de tarefas manuais. Funcionalidades como a emissão de notas fiscais eletrônicas, o controle de estoque, o planejamento de produção e a gestão de fornecedores podem ser automatizadas, otimizando a eficiência e reduzindo erros humanos. Isso permite que as empresas aumentem sua produtividade. Reduzam custos e melhorem a qualidade de seus produtos ou serviços. No que diz respeito aos sistemas de CRM, a principal vantagem é a capacidade de gerenciar relacionamentos com os clientes de forma mais eficaz. Essas soluções permitem que as empresas centralizem e acompanhem todas as interações com os clientes, como histórico de vendas, contatos, solicitações de suporte e preferências. Com essas informações, as equipes de vendas e atendimento ao cliente podem oferecer um serviço personalizado e de qualidade, aumentando a satisfação e fidelidade dos clientes. Outro aspecto importante é a análise de dados proporcionada por esses sistemas. Tanto os sistemas ERP quanto os sistemas CRM coletam e armazenam uma quantidade significativa de informações sobre as operações e os clientes da empresa. Esses dados podem ser analisados por meio de relatórios e painéis de controle, oferecendo insights valiosos para a tomada de decisões estratégicas. Os gestores podem identificar padrões, tendências e oportunidades de negócio, auxiliando na definição de metas, na alocação de recursos e no desenvolvimento de estratégias competitivas. No entanto, é importante destacar que a implementação e o uso desses sistemas exigem planejamento, investimento e treinamento adequados. A integração de um sistema ERP ou CRM em uma organização requer uma análise cuidadosa dos processos internos, personalização da solução às necessidades específicas da empresa e um programa de treinamento para os usuários. Além disso, é fundamental ter uma governança de dados sólida, garantindo a segurança e a confidencialidade das informações. Em conclusão, os sistemas de gestão ao empresarial ERP e CRM são ferramentas essenciais para o gerenciamento eficiente de processos e relacionamentos com clientes nas organizações modernas. Com a integração de dados e processos, automação de tarefas operacionais, gerenciamento de relacionamentos com clientes e análise de dados, esses sistemas proporcionam benefícios significativos, como aumento da eficiência, redução de custos, melhor qualidade de produtos ou serviços. Atendimento personalizado ao cliente e tomada de decisões estratégicas embasadas em informações relevantes. No entanto, a implementação desses sistemas requer planejamento cuidadoso, investimento adequado e treinamento dos usuários. É essencial realizar uma análise detalhada dos processos internos da organização e personalizar a solução de acordo com as necessidades específicas da empresa. Além disso, é fundamental estabelecer uma governança de dados sólida para garantir a segurança e a confidencialidade das informações manipuladas pelos sistemas. Os sistemas ERP e CRM continuam evoluindo para acompanhar as mudanças no ambiente empresarial e tecnológico. Novas funcionalidades e recursos estão sendo desenvolvidos para atender às demandas cada vez mais complexas das organizações. É necessário que as empresas acompanhem essas atualizações e sejam capazes de adaptar seus sistemas para maximizar os benefícios que eles podem oferecer. Em resumo, os sistemas de gestão empresarial, ERP e CRM desempenham um papel crucial no sucesso das organizações, fornecendo recursos para o gerenciamento eficiente de processos e relacionamentos com clientes. Com a integração de dados, automação de tarefas, gerenciamento de relacionamentos e análise de dados, essas ferramentas ajudam as empresas a se tornarem mais eficientes, produtivas e competitivas. No entanto, a implementação adequada, o investimento e o treinamento são essenciais para aproveitar ao máximo esses sistemas e alcançar os resultados desejados.